É sempre importante um debate rico com grandes empresas, um desenvolvimento. O setor imobiliário é muito importante para a economia, para o país, para o crescimento, para o bairro, para a cidade, para o estado. Então, um encontro como esse é muito valioso para a gente também, para pegar experiências, ver o que os outros, os nossos players estão fazendo.